O delegado da Polícia Federal, Protógenes Queiroz, oficializou nesta quarta-feira, em São Paulo, sua adesão ao PCdoB. O Partido Comunista do Brasil, o PCdoB, para reafirmar esse compromisso com a população do Brasil e com a nação. O delegado convidou a população para participar do ato público de filiação no feriado de 7 de setembro na Unip Vergueiro, a partir das 16 horas. Protógenes também criticou a política do PSDB no estado de São Paulo, especialmente no que diz respeito à segurança pública. Nós temos hora para sair de casa, não temos hora para voltar e não sabemos se voltamos. Se fossem bons administradores, não haveria falência do sistema de segurança pública no estado de São Paulo. Antes de iniciar a coletiva de imprensa, Protógenes recebeu notificação da Polícia Federal. Arquivar o caso do Maluf. Embora essas ações visassem constrangê-lo, o delegado não se intimidou. Então, encaro com a maior normalidade, com a maior tranquilidade. E o meu maior gesto é acreditar na construção de um Brasil melhor. O presidente do PCdoB, Renato Rabelo, chamou a atenção para as afinidades entre o partido e as ideias de Protógenes. Se fala muito de candidato, é Serra, é Dilma, é Marina, etc. Mas quais são os projetos? Isso é que interessa no caso do PCdoB. No caso do Protógenes, hoje uma identidade de projeto. O delegado deixou clara a sua intenção de se lançar candidato nas próximas eleições, mas ainda não foi definido a que concorrerá. Ainda assim, não faltaram especulações a respeito. Presidente? Como? Presidente da República? É. Seja qual for o cargo a ser disputado, de uma coisa Protógenes parece ter certeza. Gente, o Brasil tem pressa. O Brasil urge de pressa e necessidade.